Fala, moçada, beleza? Paquetão Games hoje está de volta aqui trazendo mais uma das maravilhas aqui da Chapada Diamantina. Hoje a gente está aqui na Ponte do Coronel, no município de Rio de Contas, aqui no Portal da Chapada, né? Que é Rio de Contas do Livramento, faz parte do Portal da Chapada. Pensa num lugar maravilhoso aqui na Ponte do Coronel, com várias piscinas naturais, umas 8, eu acredito. Dá umas 8 piscinas naturais aqui. Muito top, galera. Pensa num lugar bacana aqui, ó. Quem não conhece, quem é de fora da Bahia aí, turista, vale a pena conhecer demais aqui, ó. Aqui é muito show, galera. Lugar bacana, com restaurante, tem bares, já tá com uma estruturazinha bem, bem legal. Você pode vir de boa aqui e vai dar pra você ser bem atendido. Ou então já passa em Rio de Conta e traz algumas coisas, né? Igual nós fizemos, né? Estou com parentes meus de São Paulo, né? Então a gente já passou lá, já pegou um churrasco, uma comida, já passou lá no Hélio Disco Cerveja, já trouxe uma cervejinha, já fiz até um merchan, né? Espero que me renda depois uma cervejinha pra nós, né? É isso aí, galera. Opa aí. Aonde você vira, velho? É cachoeira, é piscina natural. Eu já dei um mergulho aí, né? Logo vai estar aí no vídeo, mergulho do Baquetão Games aqui na Ponte do Coronel. Uma das belezas aí da Chapada Diamantina. Valeu, valeu. Vamos seguir no vídeo aí. Valeu, galera. Feliz ano novo a todos, né? E há muito tempo não vim aqui. Ele vai contar pra nós um pouco da história dele aqui, se já veio aqui, se já não veio. E aí, como é seu nome? William. Então, William, fala um pouquinho pra gente aí como é que você tá achando daqui, da experiência. Cara, show de bola. Lugar supimpa que nós vamos para São Paulo. Paulista, é, exato. Faz 29 anos que eu não venho. Nasci aqui, mas não. Tipo a São Paulo novinho. Não conhecia isso aqui ainda não. Nada. É, cara. Show de bola, recomendo. Muito bom. Tem que conhecer aqui. Tá sozinho, tá com família? Com sua esposa, filho. Ah, que massa. Show de bola, cara. Pô, prazer então, William. Valeu. Valeu, meu garoto. Valeu, aproveitando, garoto. Bastante aí. Opa! E as filmagens? Pode jogar no vídeo depois aí? Pode. Com as corredeiras e tudo? Tranquilo. Ah, e as quedas também? Usar logo de costa? Então, massa. Valeu, William. Divirta, velho. Valeu. Valeu, feliz 2019. Valeu, você também. É nóis. Encontrei mais uma turma aqui de São Paulo.
Então, mais um paulista nato agora, né? O pessoal que tá conhecendo a primeira vez na região. E vocês, o que vocês acharam da região, aqui da Chapada, da Bahia? Ó, extremamente maravilhosa, tanto os ambientes naturais, culturais. Essa parte de Rio de Contas, ela tem uma preservação cultural incrível, maravilhosa, desde o ponto da cultura material quanto a cultura imaterial. A questão das comidas típicas é extremamente espetacular. Demais, demais. E a questão natural, pô, uma preservação linda. Claro que você tem alguns pontos de interferência humana, mas é como havia comentado ainda há pouco, para uma melhor qualidade do banhista, né? Exatamente, é. Mas assim, linda, linda demais. Essa Ponte do Coronel, eu fiquei muito impressionado, porque eu não esperava nada parecido. Imaginava uma ponte com uma galerinha nadando. Totalmente surpresa, verdade. Totalmente surpresa. Já dizia meu avô, é essa que é a ponte? Essa que é a ponte? Quando ele chegava. E assim, uma qualidade maravilhosa, como o colega também comentou ainda há pouco, é o Portal da Chapada, né? Nós já fizemos a parte de Lençóis também, passamos por Mico G. Ah, é? Fizemos um... Foi lá no cemitério bizantino? É, maravilhoso. Boa, show, show. E aí, eu tenho certeza que eu não conheci nem 10, 15% da Chapada. Não, nada, nada. A vontade, eu tenho certeza que a gente fica conhecendo, tem que ficar aqui um mês, dois meses. Mas ó, recomendo pra quem estiver tranquilo aí, quiser passar umas férias boas com pessoas legais. E os amigos de Sampa, vai trazer ou não? Vou trazer o pessoal de Sampa, pessoal de Minas, pessoal do Sudeste. Massa, massa, cara. Pra cá, gratidão. Show de bola. Vem pra Chapada! Oh, e o amigo tá ali só cochilando. Botara, valeu, viu? Muito obrigado, volte sempre, viu? Valeu, obrigado. Show de bola, valeu. É isso aí, galera. Depoimento mais do que positivo aqui da galera de Sampa. Massa demais, velho. Show.